sou a Hatimitsa e no vídeo de hoje eu vou ensinar dois lacinhos de morceguinho pra vocês. Eu vou ensinar um que é de arquinho e esse daqui que é de prisilinha. Eles são super fofinhos, eu gostei bastante porque eles parecem morceguinho, é super fácil de fazer e eu trouxe duas opções para agradar qualquer um. Para quem quiser então fazer esses lacinhos, é só vir aqui na descrição desse vídeo no YouTube e clicar no link. O link aqui de baixo vai direto para minha página do Face. Lá no Face eu coloquei esse molde com todas as medidas. A medida de cima, a medida do meio, a medida entre uma curvinha e outra, embaixo. Então lá vão ter todas as medidas, o desenho do molde, quantas vezes vocês vão cortar. Então lá tem tudo certinho para qualquer um conseguir fazer, tá bom? Então é só vocês clicarem aqui no link na descrição ou ir para minha página do Face, Ateliê da Hat, que vocês vão encontrar esses moldes. Não esquece já de deixar o seu curtir, de se inscrever no canal e vamos ao vídeo.
espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostar, então deixe seu curtir, se inscreve no canal, compartilhe o vídeo com seus amigos. E de novo toda sexta-feira. E nos vemos no próximo vídeo. Bye, bye!